Vinheta. Comerciais. Chamada para festas. Precisa gravar? Aqui é o lugar. Aqui é o lugar. Um abraço pra galera da TV Cacá que está divulgando João Maradona em todo o Brasil. Essa é sucesso! Segura essa, João Maradona e banda! Toma! Por aqui, gravando o nosso programa Feijão de Corda, Jardim São Luís, para todo o Brasil. E você que está aí do lado da, do outro lado da tela, se inscreva aí no nosso canal TV Cacá no YouTube, mais de 800 vídeos lá no nosso canal. Temos também o nosso programa, olha, em Barretos, TV Barretos, e passa na Baixada Santista, Sling TV, canal 22 aberto. Trazendo ela para fazer a festa por aqui. Você já sabe, sucesso na boca da galera em todo o Brasil. Vem pra cá, Mary Lopes, a top do piseiro. Até que fim, sobrou um tempinho pra ela vir hoje aqui no nosso programa. Trouxe um monte de surpresa pro povo, pois olha. Pois é, bonés. Que mais? Sempre que eu venho, eu gosto de trazer um presentinho pra você, né? Olha, pra você tá aí, ó. Pegar aí a audiência, né? Ah, eu achava que você tinha... O chapéu que ela me deu, ó. Nunca usei, tô... Tô usando hoje. Pois é, você sabe que eu via, né? É, olha. Vou puxar suas orelhas. E hoje eu trouxe o meu boné personalizado pra você. Olha, esse é meu? É seu. Eu quero que você ponha agora na cabeça pra ver se fica bonito. Vamos lá. Vai lá. Tira aqui meu chapéu da cabeça. Isso. Olha, Mary Lopes, a top do piseiro. Aê, ficou bonito. Ó, ficou parecendo um molequinho. Ficou bonito, hein? E um chaveiro pra você, ó. Também olha, personalizado, ó. De prata, meu, ó. Mary Lopes, a top do piseiro. E esse aqui, eu trouxe pra você sortear aí pra galera. Eita! Fazer o seguinte, peraí, ó. Um, dois, eita. Três, um. Eita! Ah, olha quem pegou. E aqui é o meu CD. A Mãe Tá On. Lançamento. É, não, esse aqui não é o lançamento. Não? Esse aqui é a Mãe Tá On. Oh. O CD novo está no Spotify, todas as plataformas digitais. Eita. Memórias de uma Vaqueira. Gravado aí pela gravadora CD Centro do Brasil. Mandar um abraço aí para o Fuscão. Marcílio Castione. Bom demais, hein? Maravilhoso, né? Vamos cantar? Tá aqui, ó. Todas inéditas aqui pra vocês, ó. São 14 músicas. Não, 14 não, é 16. 16? Você tá com a bicha curta, hein? Tô com a bicha curta. Vamos lá? Aqui, a Mãe Tá On. Tá no ponto? Vamos trazer ela pra cantar pra galera de todo o Brasil, quem gosta de piseiro aí. Segura aqui, ó. Mary Lopes, a top do piseiro. Aqui. O poeirão já vai subir. Eu vou mostrar quem é que manda aqui. Abra a cancela e sai da frente, que a vaqueira tá chegando, minha gente. Abra a cancela e sai da frente, que a vaqueira tá chegando, minha gente. Laço rodando, vaca no chão, ninguém segura a vaqueira do sertão. Laço rodando, vaca no chão, ninguém segura a vaqueira do sertão. Mas não se engane comigo, não. Tem sentimento debaixo desse gibão. Mas não se engane comigo, não. Tem sentimento debaixo desse gibão. O poeirão já vai subir. Eu vou mostrar quem é que manda aqui. O poeirão já vai subir. Eu vou mostrar quem é que manda aqui. Abra a cancela e sai da frente, que a vaqueira tá chegando, minha gente.
no chão. Ninguém segura a vaqueira do sertão. Braço rodando, vaca no chão. Ninguém segura a vaqueira do sertão. Mas não se engane comigo não. Tem sentimento debaixo desse gibão. Mas não se engane comigo não. Tem sentimento debaixo desse gibão. O poeirão já vai subir. Eu vou mostrar quem é que manda aqui. O poeirão já vai subir. Eu vou mostrar quem é que manda aqui. Abra a cancela e sai da frente. Que a vaqueira tá chegando, minha gente. Abra a cancela e sai da frente. Que a vaqueira tá chegando, minha gente. Abra a cancela e sai da frente. Que a vaqueira tá chegando, minha gente. Abra a cancela e sai da frente. Que a vaqueira tá chegando, minha gente. Alô, meus amigos de Cassino e Rony Freitas. Obrigada por essa linda canção. Chama no piseiro com ele Lopes. Chama, chama, é Mery Lopes, a top do piseiro. É Mery Lopes. Fala, meu amigo Carlos Soares. Olha os fofoqueiros de plantão. Mery Lopes. Na minha rua tem um mala fofoqueiro. Se dou as costas, ele fala mal de mim. Tudo que eu faço, ele quer me copiar. Isso é inveja, ele tá querendo ser eu. Na minha rua tem um mala fofoqueiro. Se dou as costas, ele fala mal de mim. Tudo que eu faço, ele quer me copiar. Isso é inveja, ele tá querendo ser eu. Cabra safado que não tem o que fazer. Passo o dia nas calçadas cuidando da vida alheia. Ô Zé Mané, escuta aqui, eu vou dizer. Vai cuidar da sua vida, deixa a minha em paz. Pega descendo que subindo é contramão. Dá um fora, Zé Mané, não mexe comigo não. Pega descendo que subindo é contramão. Dá um fora, Zé Mané, não mexe comigo não. Pode falar tudo que quiser de mim. Calado em vou estourando e tu vai ficando pra trás. Pode falar tudo que quiser de mim. Calado em vou estourando, tu vai ficando pra trás. Vai, Zé Mané, vai, Zé Mané. Vai, Zé Mané, tu pode me criticar. Vai, Zé Mané, vai, Zé Mané. Tu não pode ser eu, então pode me copiar. Vai, Zé Mané, vai, Zé Mané. Vai, Zé Mané, tu pode me criticar. Vai, Zé Mané, vai, Zé Mané. Tu não pode ser eu, então pode me copiar. Chama no piseiro do Mery Lopes. Vai, vai, olha os fofoqueiros de plantão. Na minha rua tem um mala fofoqueiro. Se dou as costas, ele fala mal de mim. Tudo que eu faço, ele quer me copiar. Isso é inveja, ele tá querendo ser eu. Na minha rua tem um mala fofoqueiro. Se dou as costas, ele fala mal de mim. Tudo que eu faço, ele quer me copiar. Isso é inveja, ele tá querendo ser eu. Cabra safado que não tem o que fazer. Passo o dia nas calçadas cuidando da vida alheia. Ô Zé Mané, escuta aqui, eu vou dizer. Vai cuidar da sua vida, deixa a minha em paz. Pega descendo que subindo é contramão. Dá um fora, Zé Mané, não mexe comigo não. Pega descendo que subindo é contramão. Dá um fora, Zé Mané, não mexe comigo não. Pode falar tudo que quiser de mim. Calado em vou estourando e tu vai ficando pra trás. Pode falar tudo que quiser de mim. Calado em vou estourando e tu vai ficando pra trás. Vai, Zé Mané, vai, Zé Mané. Vai, Zé Mané, tu pode me criticar. Vai, Zé Mané, vai, Zé Mané. Tu não pode ser eu, então pode me copiar. Vai, Zé Mané, vai, Zé Mané. Vai, Zé Mané, tu pode me criticar. Vai, Zé Mané, vai, Zé Mané. Tu não pode ser eu, então pode me copiar. Eita, eita!
O nome dela é Mary Lopes, a top do piseiro. É isso. Cadê aí as palmas? Cadê os aplausos? Aê! Obrigada! Gostou Vamos da junto? Casa? Feijão de corda, hein, casa? Eu já conheço a casa Feijão de corda. Já cantei demais. Várias vezes. É, então. Em alguns programas que eu já gravei. Isso. Casa top, comida demais, maravilhosa, hein? Né? Com certeza. Fala aí como é que te acha nas redes sociais. Facinho. É. É só colocar Meiri Lopes. Com I no final. Lógico, é. Meiri Lopes. Pronto. M-E-I-R-I. Pronto. Meiri Lopes, oficial. Oficial, aí, brinca. Eu quero já convidar todos vocês. Opa, isso. Pra dia 30 agora, sábado. Eita. É. Pra dia 30, sábado, Vamos a lá. Partir das 19 horas. Isso. Eu vou estar lá em Hortolândia com a produção da Alquimia. Com uma grande live produzida por eles. Um presente que eu ganhei da rádio. Olha que chique. Sindical FM de Campinas. Eita, nós. Então, bom demais. Sábado, a partir das 19 horas, nós vamos fazer uma transmissão ao vivo Pronto. No canal do YouTube. Olha que então legal. Então é só acessar lá, Meire Lopes Oficial. Tem vários Meire Lopes Oficial lá no, ah, é? No YouTube, porque eu perdi a senha, mas é, é o que tem mais inscrição. Pronto. Então vamos estar ao vivo lá, com banda e tudo. Então não perca, dia 30, a partir das 19 horas. Todo mundo convidado. É, bom demais. E dia 26, Pronto. Tem novidades. Isso. Estarei viajando para o Ceará. Turnê. Vou fazer uma turnê para o Ceará. Rapaz. Iguatu, Barbalha, Fortaleza. Jesus. Então estarei lá. A vaqueira está chegando. Se Deus quiser, com trabalho novo, Memórias de uma Vaqueira. E para contratar essa celebridade, como é que faz? 011 São Paulo. 970-34 Opa. 6283, falar com Silvio Santos, Produções. Aê, legal. Se você gosta de piseiro, forró e vaquejada, leva a Meire Lopes para sua Leva festa. A loura do piseiro. Olha, eu fico tão com feliz certeza. Quando você vê meu programa. Obrigada. Imagina mais uma é vez, isso. Gratidão pelo convite. Opa. Sempre um prazer enorme. Prazer todo nosso. Opa! Tá bom? Beijos pra vocês. Tchau. Aê, Meire Lopes, cantou bonito. Valeu, Meire. Vai pela sombra pra não queimar a pele. Já que a gente volta, aguarde aí. Vinheta. Comerciais. Chamada para festas. Precisa gravar? Aqui é o lugar. Aqui é o lugar. Um abraço pra galera da TV Cacá, que está divulgando João Maradona em todo o Brasil. Essa é sucesso! Segura essa, João Maradona e banda!